gente brigou. Eu mandei ela embora. Os primeiros dias são coisa que bate saudade, a gente acera. Mas esbarrei com a amiga dela. Então pensa na mulher gostosa. Disse que a tua também brigou. E ela vai se vingar agora. Então joga, então joga. Então joga o fogo na pista. Então joga o popô na pista.